Bom dia, sejam bem-vindos. Iniciamos hoje um ciclo de palestras em que serão apresentadas as diretrizes do trabalho dos diversos setores da Receita Federal. Esperamos que vocês possam colher subsídios valiosos para influenciar ainda mais decisivamente na evolução do debate democrático e na construção de um Brasil mais justo. Então, com a palavra, o auditor fiscal Iago Jung Martins, subsecretário de Fiscalização. Bom dia a todos. Esse projeto da Receita, da área de comunicação da Receita, foi carinhosamente pensado para vocês, aí, que são os nossos setoristas aí do Ministério da Fazenda, para que vocês pudessem ter uma noção do como é que funciona, vamos supor, as áreas fins da Receita, né, as áreas mais importantes. Normalmente, quando a gente se reúne nas coletivas aí da fiscalização, a gente fala sobre um assunto pontual e isso às vezes fica um pouco desconectado para alguns sobre aonde isso se encaixa no trabalho da fiscalização. Vou pedir para que a Solange nos auxilie aí. Na fiscalização, né, nós temos uma preocupação e uma estratégia bem diferente para os grandes contribuintes, médios e pequenos. Né? Nós não podemos, por exemplo, fazer com que um auditor ele vá, entre num grande contribuinte da mesma forma que ele vai entrar num pequeno. E o enfoque da fiscalização, então, nos grandes contribuintes, é um enfoque que envolve um planejamento muito grande, com um ano de antecedência, em que nós identificamos quais são as estruturas societárias, qual é o planejamento tributário que esse contribuinte adotou para que ele possa, então, se evadir do imposto. E o pequeno contribuinte, normalmente, o que ele faz? O quem está embaixo ali. Ele normalmente, ele não faz planejamento, mas ele o quê? Para não pagar imposto, ele deixa de emitir nota fiscal. Então, é muito comum que, conforme o tipo de contribuinte, ele tenha uma estratégia de sonegação. E isso, nós temos aí um grupo de pessoas na fiscalização da Receita que são especializados nesses três segmentos. Acompanhando, então, se dedicando a cada tipo de infração que esses grandes contribuintes, médios e pequenos, praticam. Não foi sempre assim, a Receita, isso é um aprendizado ao longo dos anos que a gente foi tendo. Tá? Uma outra questão, pode passar a Solange, tá? É que nós temos, subordinado a nós lá na Subsecretaria de Fiscalização, nós temos três áreas específicas que vocês já ouviram falar em algumas vezes nas nossas coletivas. Uma é a área da COMAC, que nós chamamos, que é a Coordenação de Maiores Contribuintes, que é uma coordenação que tem atuando no Brasil aproximadamente uns 100 auditores e uns 40 analistas tributários da Receita Federal, que ficam monitorando os grandes contribuintes. Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre isso. Então, esses auditores e analistas, eles ficam acompanhando, através de indicadores econômicos, através das notícias que saem na imprensa, das notícias, as publicações que essas empresas fazem na Bolsa de Valores, até fora do Brasil, eles ficam monitorando, por exemplo, empresa X está comprando empresa Y. Então, nós vamos verificar se o comportamento tributário reflete aquela aquisição. Entendeu? Como é que ele vai... Qual a fotografia que ele vai mostrar daquela operação para a Receita? Por exemplo, nós tivemos no passado uma grande livraria, comprou uma livraria menor aqui no Brasil. E ela disse para a imprensa, para vocês, que a grande estava comprando a pequena. Nós ficamos monitorando ela. Quando nós fomos olhar a fotografia tributária dessa operação, nós vimos que tributariamente a pequena tinha incorporado a grande. Por quê? Porque a pequena tinha prejuízos e, com isso, ela podia pagar menos imposto, com uma estruturação societária de fazer uma que nós chamamos de uma incorporação às avessas. Isso a área de acompanhamento ela identifica, né? E aí nós, como olhamos, juntando alguns elementos, por exemplo, que ela noticiou que era a grande que estava incorporando a pequena, aonde tinha a loja da pequena se transformando na loja da grande. Isso, todos esses conjuntos de informações, nós autuamos essa operação e cobramos o tributo em relação a isso aí, porque ela usou um planejamento tributário abusivo. Diga lá. Isso acontece só nesse contexto?
Uhum. E teve um executivo uma vez que falou: ah, não bota minha foto aí, não bota minha empresa aí, porque se aparecer no jornal, no dia seguinte os caras da Receita estão aqui. É, isso. Pedindo dados, não sei o quê. Isso acontece? Isso acontece. Por exemplo, nós temos agora. Deixa eu ver se eu me lembro aqui qual é a situação que ocorreu esta semana. Que foi... O que aconteceu agora, recentemente? Nós trocamos a tributação, né? Foi colocada a tributação do etanol, aumentou a tributação dos combustíveis, vocês acompanharam isso. Né? Vocês sabem mais do que muita gente dentro da Receita como é que isso aconteceu. E uma parte do aumento da tributação dos combustíveis se deu como? Uma colocação de um aumento do etanol nas distribuidoras do etanol. Nós da Receita, nós da fiscalização da Receita, não gostamos desse modelo. Por quê? Porque as distribuidoras de etanol são empresas, normalmente empresas de papel, que abrem e fecham. Por exemplo, uma usina de etanol é diferente. Uma usina de etanol, ela precisa ter uma estrutura para processar a cana e transformar em álcool ou açúcar. Então, ele não consegue sonegar e fugir. Eu consigo chegar lá e vejo o ativo dele, se for o caso, a gente entra com uma cautelar para segurar o ativo dele. Uma distribuidora não, uma distribuidora a gente monta aqui um CNPJ e vai dizer assim, ó, essa distribuidora vai funcionar na sala do Iago, lá no sétimo andar. Daqui 6 meses ele vai comprando etanol da usina e vendendo para os postos de combustíveis, daqui 6 meses, 1 ano, ele fecha esse CNPJ ou abandona ele, gera ele gera um débito de tributo violento, e não paga nada. Quer dizer, assim, ele é um contumaz devedor. Isso é a maior estratégia hoje que as grandes empresas, quem quer fraudar o fisco, faz. E aí, o que é que acontece? Imediatamente, um ano depois, ele abre um outro CNPJ e continua fazendo aquela operação. O que é que nós aconteceu agora? Nós identificamos, quando mudou essa operação, nós identificamos numa notícia de que uma usina estava vendendo muito para duas distribuidoras que ela não está vendendo, que não vendia antes. Rapidamente, o pessoal que trabalha nessa área de acompanhamento já pegou os dados de notas fiscais eletrônicas, nós não fomos falar, e já identificamos um movimento da usina que vendia para distribuidoras idôneas, vendendo para essas distribuidoras que têm a aparência de serem só no papel. E já isso foi identificado essa semana que vem nós vamos estar entrando já com os dirigentes de fiscalização para essa operação. E toda vez que a gente... Então, casos de planejamento que são os grandes contribuintes que praticam, é mais ou menos como aquela história do sujeito que está numa ilha deserta com a Sharon Stone. Né? Ele começa a sair com ela e começa a ficar depressivo porque ele não tem ninguém para contar. Quando o sujeito tem uma operação de planejamento tributário e que ele fez uma operação, que ele comprou alguém, que ele está incorporando empresas, ele noticia isso. Quando a empresa tem ações na bolsa, ela é obrigada a fazer isso como fato relevante. Nós já tivemos casos de planejamento tributário em que o sujeito no Brasil ele diz que fez uma operação e na Bolsa de Nova York ele diz que fez outra. E a gente vai lá e traz essa informação para cá para fazer essas atuações. Bom, isso a gente está fazendo no tempo real, no tempo que os fatos estão acontecendo. Quem faz isso é esses auditores e analistas tributários que trabalham na Comac, que é essa área de monitoramento dos grandes. São 8 mil e poucos contribuintes. Esses contribuintes, eles respondem por 61% da arrecadação e nós, toda vez que eles dão um soluço, esse grupo de pessoas está acompanhando qual o motivo do soluço. Depois nós temos a coordenação de programação e estudos, que é onde ficam os auditores, aproximadamente 350 auditores que estão distribuídos pelo Brasil, que fazem todo o trabalho de identificar quem sonega. Eles é que fazem, então, eles pegam aquele conjunto de informação que nós temos. Hoje a Receita Federal do Brasil é o órgão que tem o maior conjunto de informações do Ocidente, tirando só o IRS americano, eu acho que nós somos o segundo lugar que tem mais informação disponível. Esses auditores, então, o que eles fazem? Eles trabalham essa informação, já falei isso para vocês várias vezes nas reuniões, nas coletivas, e eles, então, conseguem, a partir do cruzamento de informações e do conhecimento que eles detêm, saber quem é que tem infração tributária ou não. E aí, uma vez identificados esses contribuintes, nós temos, então, um planejamento do que nós vamos fazer na fiscalização, que é executado pelos auditores que estão na Coordenação Geral de Fiscalização, que é aproximadamente uns 3 mil no país todo, executando as fiscalizações. Então, assim, ó, em linhas gerais, nós temos um grupo de profissionais, auditores e analistas que fazem o monitoramento,
um grupo de auditores que é bem próximo do fato gerador, ou seja, as coisas estão acontecendo, eles estão fazendo essa análise. Temos um segundo grupo de auditores que faz a seleção de contribuintes. Aí esse grupo trabalha, por exemplo, eles estão trabalhando esse ano com 2015, o ano calendário 2015. Por quê? Porque este ano foi entregue a declaração dos fatos que ocorreram em 2016. Então, até que essas declarações todas sejam tratadas pela nossa área de informática e sejam transformadas em banco de dados pesquisado, eu tenho isso só 2 anos depois. Entendeu? Então, eu tenho um grupo de auditores que trabalha 2015, 2016 e 2017, que é do acompanhamento. O pessoal da programação, que é o planejamento, que é assim o cérebro da fiscalização, trabalha mergulhado nos dados de 2015. Então, eles comparam o que os contribuintes fizeram, indícios. E o pessoal da fiscalização está fiscalizando neste ano, o ano de 2014. Assim que é a nossa estratégia de monitoramento e tratamento de informação. Vou passar. Além disso, né, nós temos uma estratégia que é a partir do comportamento dos contribuintes. Né? A gente percebe, por exemplo, que isso é um modelo já de compliance da OCDE, foi usado pela primeira vez pelo fisco da Nova Zelândia, que é a classificação de um contribuinte, não se ele é grande, médio ou pequeno, mas qual a propensão desse contribuinte em sonegar. E aí, assim, o que o modelo de compliance ele mostra? Que os contribuintes, eles, por razões sociológicas, psicológicas, econômicas, porque o governo aplica mal recurso, ou porque sonegar é bom, porque ele ganha mercado, por uma série de razões, os contribuintes vão se enquadrar nessa pirâmide, que é a pirâmide de compliance, ou seja, aqueles que estão na base da pirâmide, que querem cumprir a norma tributária, que se esforçam para cumprir, né? Aqueles que tentam cumprir a norma tributária, mas pela complexidade dela eles não conseguem. Então, nesses dois primeiros grupos de baixo da pirâmide, as primeiras duas linhas da pirâmide, é dever de uma administração tributária, de qualquer administração tributária do mundo, facilitar para ele, tornar ele fácil. Então, é CAC, é canal de atendimento, é orientação na internet, que nós, é obrigação nossa fazer isso, fica fácil. Quem está ali naquele, no segundo, no terceiro degrau, que não deseja cumprir a norma tributária, então é uma atividade da administração tributária, no caso da fiscalização, dissuadir ele de fazer isso aí. Então, por exemplo, quando a gente faz uma operação de GILRAT, que nem divulgamos agora há pouco tempo, nós abrangemos uma série de empresas. Se tem uma empresa que estava pensando em não pagar aquilo ali, quando ela vê esse movimento, o que ela faz? Assim, ela tem, então, uma oportunidade de refletir sobre aquilo ali e voltar para a parte da base da pirâmide. Se nós temos um contribuinte que está na ponta da pirâmide, daí, que é aquele que deseja não cumprir, que é o cara que é o fraudador, que é o sonegador, aí nós temos que usar toda a força da lei. Né? No Brasil, nós temos um país que tem leis fracas para isso. Nosso país, por exemplo, nos Estados Unidos, pode-se fechar a empresa, fecha as portas da empresa. No Brasil, por exemplo, quando um sujeito sonega e ele paga o tributo depois de identificado, ele extingue a pretensão punitiva, ou seja, o cara não pode ir preso. Nos Estados Unidos não tem essa, ele pode pagar ou não pagar, ele vai ser preso. Aliás, é incompreensível para muitos juízes americanos que nós tenhamos esse modelo no Brasil. A gente conversa com eles, eles não conseguem compreender como que um sujeito que sonegou, que foi identificado, e depois ele paga aquilo, ele paga o tributo e ele não responde por isso. Imaginem vocês que quem rouba uma bicicleta, por exemplo, você está lá no parque da cidade e alguém foi lá e roubou a tua bicicleta. Se essa pessoa devolver a bicicleta, antes da denúncia para o juiz, antes do juiz ser comunicado, você vai continuar respondendo pelo crime de roubo e o fato de você ter devolvido a bicicleta, ele vai ser um atenuante na hora que o juiz for quantificar a sua pena. No direito tributário, vejam vocês, no direito tributário, se o sujeito paga o tributo, ele não responde mais. Entendeu? Assim, então, por uma coisa que é muito mais danosa, a nossa lei dá um benefício muito maior do que um roubo de um bem que não é não tão relevante. Vamos passar adiante aqui. Então, todo o trabalho da fiscalização, o que é o ideal para nós, em qualquer estado? É que não tenha fiscalização. A fiscalização é uma anomalia do sistema.
A fiscalização, uma Receita Federal, ela deveria funcionar só para arrecadação, ou seja, recebe as declarações dos contribuintes, todo mundo declara 100% do que é correto, apura e administra o conta corrente dos contribuintes. Se ele pagou a mais, devolve para ele. A fiscalização existe justamente porque algumas pessoas têm a tentação de não pagar. E aí, então, essas pessoas então, são objeto de fiscalização. Então, todo o trabalho nosso é para garantir a arrecadação necessária. Tá? Pode passar. Bom, essa foto aí, né, é a foto da quando o Papa João Paulo II foi escolhido, tomou posse lá como Papa. Né? Isso foi em 2005. Vamos passar a próxima foto. Essa daí foi no Bento XVI, né? O próximo Papa. Né? Pode dar mais um clique, né? Qual a diferença entre as duas fotos ali, né? Tem aquela, na de 2005, tem uma menina olhando para trás ali, né? Mas, assim, a principal diferença que a gente vê nessas duas fotos é que o mundo mudou completamente em 8 anos. Em 8 anos, as pessoas estão totalmente interconectadas. E em 8 anos, pode dar mais um ali? Hoje, né, já nós estamos aí com... Hoje, isso tudo mudou muito rápido. E isso... Toda essa interconexão, esse tratamento de informações que antes era muito caro, muito dispendioso para nós, hoje a gente consegue processar um volume de informações que nós não imaginávamos há 4, 5, 10 anos atrás. Hoje a capacidade que nós temos de processar informação é gigantesca. Essa foto aí, ó, volta ali por favor. O que vocês acham que é essa foto aí? O que vocês acham que é isso? Isso aí são um gráfico de relacionamento de todas as operações envolvendo a Lava Jato acima de 10 milhões de reais. Nós identificamos todas as pessoas que movimentaram dinheiro na Lava Jato e de onde foi o dinheiro, para quem foi. Aquele ponto mais forte ali do gráfico é a própria empresa Petrobras. Então, os nossos auditores, eles conseguem, com uma ferramenta que nós desenvolvemos dentro da Receita, essa ferramenta não existe no mercado, nós identificamos, então, cada ponto desses aí, quem são essas pessoas. E esse trabalho que a gente está fazendo na Lava Jato. Evidentemente que tudo isso não é fraude da Lava Jato, mas isso mostra que o potencial de informação, de monitorar o recurso, de poder enxergar os recursos, de quem são as pessoas. Então, por exemplo, naquela pontinha lá de cima do gráfico, tem um cara que a gente conseguiu vincular porque ele usou o avião que estava em nome de uma empresa que tinha contrato com a Petrobras. E aí aparece lá um político, uma pessoa politicamente disposta, que isoladamente a gente não conseguiria enxergar. Esse é o trabalho que hoje a gente faz. São 55 mil pessoas que a gente monitorou através dessas operações, através de um sistema próprio que nós divulgamos. Se não me engano, até acho que foi a Folha que fez a reportagem sobre o Cislava, lá, que foi um sistema que a gente desenvolveu para isso. 55 mil pessoas que se interrelacionaram com as pessoas que estão sendo alvo da Lava Jato. Então, por exemplo, ali eu tenho o vendedor que vendeu a Land Rover para o Paulo Roberto Costa. Então, nós vamos verificar se aquele vendedor que vendeu a Land Rover para o Paulo Roberto Costa, para quem mais ele vendeu a Land Rover. Porque, normalmente, você vai numa relojoalheria, você vai numa revenda de carro de luxo, existe uma fidelização em relação a um conhecimento maior entre o comprador. Então, se o sujeito vende carros para um fulano, ou atende uma vendedora de joias, ela atende, às vezes, ela é a vendedora personal daquele cara. Então, nós vamos verificar para quem mais que ela vendeu. Entendeu? Porque ela não é aquela vendedora, às vezes, que fica sentada no balcão da loja. Ela tem um atendimento diferente. E aí, nós conseguimos identificar, às vezes, essas informações em alguma forma, ou por nota fiscal, ou por cartão de visita, ou por alguma informação, ou porque ela fez uma viagem junto, ou porque ela tomou um avião junto com o sujeito, ela passa pelos nossos aeroportos, a gente captura a imagem e larga ali dentro. Então, a gente começa, então, a fazer esse tipo de coisa. Nós identificamos, por exemplo, pessoas que dizem que não são residentes no Brasil, mas pela entrada e saída dela nos aeroportos, a gente percebe que ela fica mais tempo aqui do que fora. Então, todos esses trabalhos a gente está fazendo agora em relação... Então, o volume de informações assim, e o limite das análises que a gente começa a fazer são inimagináveis. A gente chega a se assustar assim, com as coisas. Bom, então, vamos falar da maiores contribuintes. Pode passar, eu vou tentar ser mais rápido, então.
Hoje são 8.885 pessoas, né, jurídicas, né? Elas são menos de 0,01% do total de contribuintes, acho que eu já, isso vocês já devem saber. São monitoradas, como eu falei, e respondem por 61% da arrecadação. Os critérios aí são esses, né? Receita bruta acima de 180 milhões, massa salarial 50 milhões, débitos em DCTF acima de 18 ou em GFIP 18 milhões de reais. Então, quando uma empresa se classifica nesses critérios, nós temos no Brasil mais ou menos umas 7 mil que se enquadram nesse critério. Aí vocês vão ver, pô, mas tem 8.885. Existem empresas que, embora ela formalmente não se enquadre nesses critérios, nós, os auditores que trabalham nessa área de acompanhamento, entendem que elas tem um grupo de empresas que oferece risco. E essas empresas, então, são elevadas para esse monitoramento também. Então, de tal forma que fiquem 8 mil empresas como acompanhamento. Vamos lá. Oi? Por exemplo, uma empresa que participa, a gente tem uma informação de que ela participa de um grupo econômico de uma empresa, vamos pegar um grupo financeiro, por exemplo. Eu tenho lá algumas empresas de um grupo financeiro, de banco, que estão dentro das 7 mil, que se enquadram naqueles valores, critérios objetivos. Mas eu tenho dentro do grupo econômico desse banco, empresas que estão no limite abaixo desse valor, entendeu? Não se enquadra em nenhum daqueles quatro critérios. Mas que, por eu saber que dentro do grupo econômico financeiro há possibilidade de planejamento tributário envolvendo empresas do grupo, eu coloco todas as empresas daquele grupo dentro do acompanhamento. Então, se há um movimento estranho naquela empresa, que embora não seja relevante, nós vamos olhar para verificar se não tem repercussão na arrecadação daquelas lá. Tá? Bom, aí nós temos na minha máquina, na minha sala, eu tenho um mapeamento desses que eu vejo o país, vejo as empresas e eu vejo o que os auditores estão fazendo no país, o que esse pessoal está fazendo no acompanhamento. Assim, como se fosse um painel de um carro, nós recebemos isso aí em tempo real. Né? Pode passar. E aí nós fazemos uma série de coisas com essas empresas. Lembrem da pirâmide de compliance que eu falei antes? Então, nós às vezes identificamos empresas, inclusive grandes, que por alguma razão, por falta de orientação, ou por cometem alguns equívocos nas declarações prestadas para a Receita. Então, o que nós fazemos? Nós enviamos para ela o que nós chamamos de alerta. Vocês já ouviram falar isso nas reuniões, nas coletivas. Então, eu pego e digo para ela assim, olha, nós identificamos na sua ECF, que é na escrituração contábil fiscal e na escrituração fiscal digital, né, que 3.696 empresas lá tinham aparentemente algum problema. Quando nós mandamos o aviso, 941, 33% já se autorregularizaram e pagaram adicionalmente 700 milhões com um aviso eletrônico. Eu digo para ele, olha, você está com um problema aí. Você quer resolver ou quer que eu vá aí para você resolver? Ele, não, estou resolvendo. Ele vai lá e acerta. Então, a gente usa dessa estratégia, por quê? Porque nós estamos trabalhando com aqueles contribuintes que estão na ponta da pirâmide e que estão na base da pirâmide. Uma coisa que eu esqueci de falar para vocês da pirâmide é a seguinte: se a fiscalização, se o fisco não faz nada em quem sonega, contra quem sonega, e o ideal seria furar o olho, eu falo isso internamente, se nós não fizermos nada em relação àqueles contribuintes que estão na ponta da pirâmide, o mau exemplo, assim, essa sensação de impunidade tributária, ela vai se propagando para baixo e vai pressionando a pirâmide, de tal forma que, se vocês olharem o slide lá onde tem a pirâmide, vocês vão ver que tem uma seta no meio dela. De tal forma que os contribuintes que estão na base da pirâmide começam a se sentir passados para trás em cumprir a norma, trouxas. E aí diminui cada vez mais a quantidade de contribuintes que estão dispostos a cumprir a norma tributária. Então, é obrigação, é quase um ato de improbidade você não fiscalizar quem sonega. Não aplicar os seus melhores recursos para punir quem está na parte de cima. O alerta é assim, ó, nós mandamos o alerta sempre que nós identificamos uma situação que se repete com um número maior de contribuintes. E aí o que nós fazemos? Nós juntamos toda essa informação e disparamos para ele e deixamos lá uns 90 dias para que ele possa digerir a informação, receber a informação, verificar seus registros e aí, se for o caso, corrigir. Chega de forma eletrônica. Os grandes contribuintes, eles se comunicam com a gente via o ECAC, né, que é o Centro de Atendimento ao Contribuinte Eletrônico. Ele tem um domicílio tributário eletrônico, uma caixa postal, em que ele recebe essas informações. É por lá que ele se comunica com a Receita. Ele quer peticionar alguma coisa para a Receita, ele entrega lá também. Então, ele recebe informações e manda informações por esse canal.
mais do que imposto de renda, porque o imposto de renda é uma coisa, você recebe a informação, quando você manda o imposto de renda, você recebe o recibo já na tua máquina lá, né? E quando você desliga o programa do imposto de renda, ele acabou, você não se comunica mais, né? Você, por exemplo, agora, segunda-feira, nós vamos comunicar para as pessoas quem está no próximo lote do imposto de renda. Quem tem um canal de atendimento com a Receita Eletrônica, que é o domicílio eletrônico, domicílio tributário eletrônico, ele recebe isso direto. Ó, vai ser depositado na sua conta, ele recebe essa informação. Quem entregou a declaração, não, você só faz aquela comunicação com a Receita naquele momento, depois você desliga ela, você não faz mais. Nós não entramos na sua máquina de novo. Isso, quem tem o certificado digital é que tem o domicílio. Então, ele tem uma série de facilidades de comunicação com a Receita, entendeu? Aí, tá, ok. Ah, para eles fazerem as perguntas, vamos combinar o seguinte, eu repito a pergunta para você parecer meio idiota, mas só para ficar o registro da pergunta, tá bom? Pode ser. Vamos adiante, então. Só um exemplo. Aqui são outros exemplos, né? Vocês estão com vocês, pode passar. Dá mais um cliquezinho aí. Nós temos feito também, países como Canadá, Inglaterra, né, Estados Unidos, têm adotado, né, estratégias de conformidade, né? Eu já estou mostrando para vocês desde a pirâmide lá, aquele modelo da OCDE, e nós temos adotado isso no Brasil, uma diretriz que nós passamos, né, a Subsecretaria de Fiscalização passou para a nossa área de acompanhamento. O que, que é isso? Determinadas circunstâncias, quando a gente percebe que o contribuinte fez algum tipo de operação estranha, em que tenha prejuízo ou que possa gerar para ele uma autuação e com isso gerar um passivo tributário para ele, nós fazemos o que nós chamamos, né, e nós disciplinamos isso, que chama uma reunião de conformidade, em que nós chamamos o contribuinte para ele dizer o seguinte: ó, meu amigo, nós começamos a analisar os teus dados aqui e verificamos que você fez esse tipo de operação. Esse tipo de operação aqui, ó, nós podemos te autuar, você pode ser multado com uma multa de 75% ou até mesmo 150%. O posicionamento do CARF é esse, o posicionamento judiciário é esse. Você quer continuar com esse movimento? Ou você quer repensar e mudar o comportamento? Então, nós pegamos aqui um exemplo de uma empresa do ramo de setor elétrico que vinha tendo espasmos na sua arrecadação ao ponto, aquele ponto vermelho ali é o ponto onde ocorreu a reunião de conformidade. 12 meses para trás, ou seja, durante um ano todo anterior, ele começou a ter uma queda abrupta de arrecadação de alguns milhões, e a nossa equipe de monitoramento identificou. Identificamos que era uma empresa do setor elétrico e ele fazia um tipo de exclusão de base de cálculo de pagamento de PIS e COFINS que não era admitido pela legislação. Em vez de autuá-lo, nós chamamos eles e dizemos o seguinte: olha, o que você está fazendo está errado. Fizemos isso no mês zero. Logo em seguida, quando nós fizemos isso, aqui a arrecadação total dele, tá ali no mês 4, ali, que dá o menos 4, tem um pico ali, é porque teve a arrecadação de RPJ e CSL, então ela distorce um pouquinho. Mas se vocês observarem, depois daquela reunião, no ponto zero, o comportamento tributário dele muda. Porque nós chegamos nessa reunião, nós chamamos o diretor da empresa e conversamos com ele e mostramos. Porque o que nós percebemos nessas reuniões de conformidade? Muitas vezes as empresas entram numa furada de planejamento tributário, porque consultores tributários vendem para ele um milagre tributário. Olha, se você faz isso, você não precisa pagar. Como ele não recebe informação do outro lado, vocês são craques nisso, né? Vocês sempre ouvem os dois lados, o que ele faz? Ele adota toda uma estratégia de não pagar tributo em cima de um consultor, de um advogado tributarista. E qual é, às vezes, o interesse do advogado tributarista não coincide com o interesse da empresa. Porque para um advogado, eu sou advogado, às vezes o nosso interesse é o quê? Quanto mais contencioso, mais honorários eu ganho. Então, para ele, é interessante que a empresa tenha um passivo. Então, quando nós conversamos diretamente com o dono da empresa, com o diretor da empresa, e em alguns casos ele tem o risco dele ser preso, se o volume da autuação for tão alta, ou outros crimes forem identificados como crime de lavagem, então ele percebe assim que, pô, eu tomei essa decisão sem avaliar todos os riscos. O objetivo da reunião de conformidade é justamente botar na mesa para ele quais são os riscos que ele está. Se ele quiser brigar com a Receita, ok, é do Estado republicano. Só que é nossa estratégia para esses casos deixar bem claro para ele e transparente os riscos, né? Fazemos reunião de conformidade para aqueles contribuintes que compensam
fazem compensação de um valor muito acima do que nós achamos normal e também daqueles contribuintes que já foram, alguns casos que já foram fiscalizados. Bom, os resultados. A área de acompanhamento tem como resultado, então, em 2014 tinha 12 bilhões de resultado, em 2015 nós mudamos a estratégia da área de acompanhamento, com essas reuniões de conformidade, com esses trabalhos de uma com regionalizado e tal, os auditores olhando todas as empresas de uma região fiscal da Receita, chegamos a 20 bilhões em 2015, 23 bilhões em 2016. E esse ano devemos chegar em 25 bilhões no resultado só de monitoramento dos grandes contribuintes. Pode passar adiante. Então, esses são os resultados aqui até agosto. Ó, nós temos um resultado de 12... Oi? Esse ano vai chegar em quantos? A nossa expectativa de resultado dos grandes contribuintes é chegar em 25 bi. Tá? Seria tudo, fiscalização? Aqui não é nem a fiscalização. É, pode chegar em fiscalização. É, ele pode se autorregularizar, ele pode deixar de compensar, ele pode vir à Receita e pedir um parcelamento, ou ele pode, inclusive, ser autuado. Tudo isso, somado, é o resultado dessa atividade. Então, nós temos até agora, em agosto de 2017, 12,9 bi e devemos chegar aí até o final do ano em 25. Tá? Pode passar. Bom, a programação, aqui na Coordenação Geral de Programação e Estudos, então, estão os auditores que fazem, então, que são o cérebro da fiscalização. São eles que decidem quem os 3 mil auditores, quem que eles vão fiscalizar. Tá? Pode passar. Então, como é que nós trabalhamos? No passado, até 2010, mais ou menos, 2009, a Receita Federal funcionava como se fosse o Exército Brasileiro. Assim, ela tinha lá as suas delegacias, funcionavam como se fosse um quartel. Então, cada auditor que estava naquela delegacia, ele fiscalizava, ele selecionava os contribuintes daquela jurisdição da delegacia, como se fosse uma agência bancária. Né? Ele controlava ali os clientes dele e os auditores daquela delegacia fiscalizavam aqueles contribuintes da jurisdição dele. Então, imaginem vocês, eu tenho uma delegacia de pequena, em Floriano, lá no interior do Nordeste brasileiro. Essa delegacia, os auditores que tem lá, às vezes tem um auditor trabalhando para selecionar e para fiscalizar, dois, três auditores, e os contribuintes que eles têm lá são tão assim, às vezes tem uma baixa capacidade contributiva e são altamente fiscalizados, porque são poucos contribuintes para aquele grupo de auditores. Em compensação, quando nós olhamos para São Paulo, por exemplo, nós temos quase que um paraíso fiscal, porque a quantidade de recursos de contribuintes com capacidade elevada, capacidade tributária elevada, né, ficam, às vezes, alguns deles a vida toda sem serem... sem dialogar com a Receita, sem ter um contato próximo com os auditores da Receita. Então, nós percebemos que nós estávamos tendo vácuos dentro da Receita. E aí, pode passar, não tem problema não. Aí nós criamos, então, as equipes de programação regional, ou seja, pegamos os auditores e começamos a especializar esses auditores e trabalhamos com um comitê de seleção. Então, são auditores especializados em... um conjunto de auditores altamente especializados em IPI, outro em RPJ, pessoa física. E esse sujeito vai, então, esses grupos de auditores começam a olhar para os contribuintes, não mais na sua jurisdição, mas começam a olhar ele regionalmente. E aí você começa a ter um grau de risco muito maior. Tá? De tal forma que todas as unidades da Receita, né? Ela pode dar, vai dando clique. Sim. Todas as unidades da Receita, independente de onde o contribuinte esteja jurisdicionado, tem o mesmo grau de risco, ou seja, todo o conhecimento que a Receita tem internalizado nessa área de seleção de contribuintes passa a ser aplicado por todo contribuinte. E os resultados, a gente vai falar logo em seguida. Pode passar. Um dos resultados mais evidentes é que nós aumentamos ao longo do ano o nosso grau de acerto da fiscalização. Se em 2010, trabalhando dessa forma isolada, o auditor isolado na sua unidade, nós acertávamos 88% das fiscalizações, nós chegamos em 2015 com 92,4% de acerto e em 2016 com 91,5%. Esse ano devemos chegar em superar os 92. Isso significa para nós que a cada 10 fiscalizações, 9 fiscalizações são com acerto. Né? E quando a gente olha o total de fiscalizações feitas pela Receita no ano passado, 10 mil, isso significa
que se nós, esse ganho de qualidade, de performance que nós tivemos em 2010 a 2016, 400 ações fiscais que foram executadas, 400 auditorias fiscais que foram executadas com resultado. Se nós tivéssemos mantido o mesmo padrão de trabalho de 2010, nós teríamos feito 400 fiscalizações que nós teríamos direcionado um auditor para ir lá fazer aquela auditoria, ele teria ido lá, não identificado a infração e voltado com um trabalho sem resultado. Ou seja, nós teríamos um desperdício em relação a essas 400 fiscalizações. Vou passar. O combate ao planejamento tributário abusivo. Essa foi o grande enfoque que nós fizemos na fiscalização de 2010 para cá e atinge sobremaneira os grandes contribuintes. Os contribuintes na década de 90, década de 80, tinham a ideia e orientado por advogados tributaristas de que tudo que não estava proibido na lei, eles podiam fazer. Então, essas incorporações avessas, como eu estava falando antes da empresa de livraria, né? Essas coisas todas eles achavam que era possível porque a lei não proibia. Então, eles foram esticando o conceito do limite do que era legal até tangenciar o que era efetivamente legal, o que a lei dizia que taxativamente era legal. Isso passou a vigorar no direito tributário com uma forma assim, quase que absoluta. Até que em 2009, final ali de 2008, né, quando nós começamos na Subsecretaria de Fiscalização, nós começamos a questionar essas questões. Nós começamos a olhar, pode passar, que determinadas operações, né, uma grande empresa comprava uma outra grande empresa, fazia várias operações de estruturação societária e nós ficávamos que nem o Asterix e o Obelix olhando aquele monte de operação e bilhões de uma operação e nada de imposto pago. Como é que pode alguém alienar alguma coisa, alienar uma participação societária, ter um ganho de capital e aquilo ali não se transformar em arrecadação? Então nós começamos a ver coisas assim do tipo... O sujeito dizia que ia ficar sócio da empresa às 10 da manhã, entrava com fazia uma assembleia da empresa às 10 horas da manhã, dizendo que ia virar sócio da empresa, quer dizer, ele queria comprar uma empresa, efetivamente, ele tinha 100 milhões de reais e queria comprar uma empresa. A empresa custava 100 milhões. O dono da empresa, os acionistas da empresa, tinham aquela empresa registrada na sua contabilidade por 10, era uma empresa antiga. Então, se eles vendessem as ações pelos 100 milhões, ele pagaria ganho de capital sobre os 90. Então, o que eles faziam? Bom, eu tenho 100 milhões, então nós vamos fazer o seguinte, vamos brincar aqui de reorganização societária. Você vai emitir uma ação de um real e um ágio de 999 milhões, né, de 99.999.000, e eu vou comprar, então, essa atuação com ágio, ou seja, eu vou entrar de sócio na tua empresa às 10 da manhã, nós vamos fazer uma ata, uma assembleia, em que eu vou virar sócio. Às 11 da manhã, nós desfazemos a sociedade, eu deixei de ser sócio seu, e aí você que tinha os ativos, fica com o dinheiro, aí a empresa tem o quê? A empresa tem o ativo, que é as máquinas, o estabelecimento, e mais uma conta bancária de 100 milhões, entendeu? Aí eu faço uma cisão na empresa e quem tinha os ativos sai com a conta bancária. E quem tinha o dinheiro sai com os ativos. Do ponto de vista... volta à tela anterior, por favor. Do ponto de vista, se você olhar os atos isoladamente, ele não fez nada de ilegal. É perfeitamente legal o sujeito entrar como sócio de uma empresa, pagar ágio de uma ação, e é perfeitamente legal ele sair da empresa... e fazer uma cisão da empresa, os sócios deliberarem quem fica com o quê. Notem que, quando nós olhamos um planejamento tributário de forma isolada, ele é coerente. Agora, quando você olha ele como um filme, e você observa que quem tinha o dinheiro agora tem a empresa, e quem tinha a empresa agora tem dinheiro, você vê que você está diante de uma alienação de participação societária simulada. E é isso e esse trabalho nós começamos a fazer com forma muito, eu diria, violenta a partir de 2010.
Nós somos muito agressivos. Se tinha um planejamento tributário agressivo, nós começamos a fazer um combate ao planejamento tributário agressivo. Por isso que a gente tem um resultado de lançamentos que a gente publica no plano anual de fiscalização, que vocês enxergam esses resultados de uma forma muito intensa. Pode montar adiante, então. E aí, nós começamos a trazer figuras de outros sistemas jurídicos e consagrados pela doutrina, que é sobre o propósito negocial. Ou seja, qual é o propósito negocial do sujeito virar sócio de uma empresa e uma hora depois não ser mais sócio? Nós não tinha propósito nenhum, o propósito dele era outro, era comprar a participação. Isso nós começamos a demonstrar e passamos a trazer para os nossos autos de infração conceitos que são fora do campo jurídico, metajurídico, ou seja, conceitos da área econômica, conceitos de outras áreas. E isso gerou uma... Eu via reportagens, às vezes, de advogados escrevendo nos jornais de vocês, dizendo o seguinte, que agora temos insegurança jurídica. Não temos insegurança jurídica nenhuma quando o sujeito efetivamente vive aquilo que ele declara. Quando ele vive algo diferente do que ele declara, era objeto de autuação por nós. E continua sendo. Pode passar adiante. Né? Pode passar também adiante. Eu não vou estender aqui para vocês, para não gastar tempo de vocês. A grande questão... Volta só um pouquinho antes. A grande questão é que, no planejamento tributário, não é que a gente está desfazendo o negócio jurídico. Né? É uma discussão mais complexa em que nós temos o seguinte, olha, você quer brincar de entrar de sócio, sair de sócio em uma hora? Ok. Você só não pode querer que o fisco aceite esses efeitos para o fisco. Então, para o fisco, nós vamos dizer de fato o que é que aconteceu. Se tinha alguém que era dono e virou e ficou com dinheiro, e alguém que tinha dinheiro e ficou com o dono, nós não estamos aqui diante de uma operação fusão e... De alienação de compra de ações e depois de cisão. Nós estamos aqui diante de uma cooperação. Isso nós começamos a fazer. Então, de tal forma que... Pode passar, Solange. De tal forma que o planejamento tributário abusivo, ele é exatamente essa figura. Você olha lá por fora, você olha ele por fora, ele parece uma coisa. Quando você abre ele... Então, assim, o sujeito mostra para a Receita, eu tenho uma maçã aqui na minha... Minha declaração é uma maçã. Aí quando nós abrimos a declaração dele, quando abrimos um conjunto de informações antes e depois, nós abrimos e vemos que aquilo tem gomo, que aquilo, se você espremer, sai suco de laranja, entendeu? Que aquilo tem vitamina C. Então, às vezes, olha, isso aqui você pode até chamar de laranja, de maçã, mas de fato é uma laranja. E se a lei tributária prevê uma incidência para a laranja, porque normalmente ele diz que é maçã porque a maçã está isenta. Eu digo assim, se a lei tributária diz que para laranja tem tributação, eu vou dizer o seguinte, bicho, eu mostro para ele que as características daquele negócio dele não é maçã, é laranja, e vou tributar como se laranja é. Só uma dúvida, nesse exemplo que você deu da cisão, uhum. Quem tributaria era o ganho de capital, é o quem vendeu, né? Quem vendeu, isso. Normalmente, a pergunta é o seguinte, quem pagaria imposto na questão da alienação disfarçada através de incorporação e cisão? Quem paga é sempre o alienante. Né? Normalmente, quando se faz essas operações de planejamento tributário, e nós já identificamos isso em trabalhos nossos, comprador e vendedor fazem um conluio para diminuir o preço por conta dessa operação, por conta do imposto que não vai ser pago. Né? E existem cláusulas, alguns mais cuidadosos, alguns alienantes mais cuidadosos, que eles colocam o seguinte, ó, se o fisco identificar durante 5 anos isso, você tem que complementar o preço. Ou seja, ele já está fazendo um... Tem escrito no contrato? Bem, às vezes eles fazem... Eu já vou chegar no contrato. Às vezes eles fazem o seguinte, eles depositam o valor do imposto numa conta que só pode... num fundo de investimento que só pode ser sacado depois de 5 anos pelo alienante. Entendeu? Agora, a pergunta dela é a seguinte, mas isso está escrito no contrato? Não no contrato apresentado para o fisco. Eles não fazem um contrato do pacto simulatório. Assim como vocês vão ver agora nas operações aí da JBS, Lava Jato, as pessoas não fazem um contrato, vou te entregar uma mala de 500 mil. As coisas são sorrateiras. Ele fala assim, minha taxa de oxigênio, são sorrateiras. Nesses casos dessas incorporações de empresas, nessas reorganizações societárias de empresas, isso não pode ser tratado com um telefone de forma cifrada. Existem consultores por trás que fazem o contrato esse em que essas cláusulas estão colocadas, o pacto simulatório, em que ele diz, olha, nós vamos fazer parecer uma incorporação, uma reorganização societária, mas na verdade é uma venda, e eles vão discriminar os passos, porque tanto um como o outro
pode ser passado para trás durante essas etapas. Vamos supor que na etapa em que o cara entra como sócio, depois o cara diz, não vou fazer a cisão. Aí o cara é obrigado a ficar com um sócio que ele não quer. Entendeu? E o cara que botou 100 milhões depois não consegue tirar os 100 milhões da empresa. Então eles têm um contrato, que é um verdadeiro pacto simulatório, que fica escondido. Normalmente, às vezes, com cláusula de arbitragem, ou seja, eles vão discutir esse contrato num juízo arbitral, para não aparecer perante o Poder Judiciário. O que acontece? Em algumas situações, na grande maioria delas, nós, a fiscalização, não conseguimos ter acesso a esse pacto simulatório. Em situações muito raras, a gente identifica esse pacto simulatório numa outra ponta. O cara publica isso lá na Bolsa de Nova York. Ou, às vezes, numa busca e apreensão que a gente faz, a gente acha essa informação. Ou, às vezes, uma ex-mulher chega lá na Receita e entrega. Olha, fizeram, na verdade, foi isso aqui. Ou um ex-marido, né, para não ser machista. Mas, assim, normalmente, ex-cônjuges ou traídos, como de uma maneira geral, seja um operador traído, seja alguma coisa assim. Muito antes da lei de delação premiada, na Receita, nós temos a questão, as pessoas podem apresentar denúncia, e essa denúncia a gente garante o anonimato. Então, normalmente, o anonimato, a denúncia de contador, advogado que não foi pago, mulher que se separou, são as melhores denúncias que a gente recebe aqui. Porque tem um caso que a gente já recebe aqui, que às vezes vem com documentação, vem quase com o processo pronto. Assim, ou seja, o cara estava dormindo com o inimigo, né? A pessoa estava lá e ela estava juntando os documentos para uma eventual denúncia para a Receita. Então, isso é bem comum também. Tá? Vamos adiante, Solange. Então, uma coisa interessante nessa questão do planejamento tributário foi a ação da ação penal 470 lá do STF, né, que é aquela do mensalão, né, em que vocês lembram, né, e vocês estão vendo agora na Lava Jato, vocês estão vendo nas operações, que os advogados e o pessoal fala que não, mas não tem a prova direta, não tem a prova, não tem um contrato que eu sou dono daquele apartamento lá que estão me dizendo que é meu. Não tenho não sei o quê. Ou do planejamento tributário, eu não tenho o contrato em que eu vou dizer que nós vamos fraudar o fisco, que nós vamos fazer dessa forma. Isso não tem. E aí o ministro Fux, né, no mensalão, ele fala que a dificuldade de provar um delito econômico é que aparentemente é apenas mais uma ou um conjunto de operações financeiras ou mercantis. O que ele está dizendo? Olha, quando eu estou diante de uma fraude, que nem o mensalão, e aí o argumento vale o mesmo planejamento tributário, que é a mesma dificuldade, como é que eles colocaram, por exemplo, um ex-ministro da Casa Civil como condenado? Não tem nenhum documento dele, mas ele tinha um controle da operação, ele era beneficiado por essa operação. É isso que a gente coloca no planejamento tributário, a gente vê quem ganhou com aquela operação. Então ele fala, a licitude, você não tem como verificar a ilicitude diretamente. Ela é um caminho sorrateiro, aquele da figura do Asterix e Obelix. As manobras criminosas são efetuadas utilizando estruturas complexas, né? E a prova deve ser concebida pela sua função persuasiva, ou seja, você vai ter que trazer um conjunto de provas que gere o convencimento, porque a prova do pacto você nunca vai ter. E você está sempre naquela moral de fronteira, ou seja, entre o certo, vai depender muito da prova no caso concreto. Pode passar, né, Sérgio? Né? Os crimes, então, em crimes associativos, ou seja, de organização criminosa, é incomum que se assinem documentos que contenham o propósito da associação. Entendeu? Essa é a questão. A quadrilha, né, a associação criminosa, que seja de corrupto ou de sonegador, eles não vão assinar um documento dizendo que eles vão fazer daquela forma. Essa é a grande dificuldade que nós temos, quando trabalhamos na força-tarefa de combate à corrupção ou no combate à sonegação, que a gente trabalha daí de forma liderando o processo, que a gente tem. As pessoas que decidem ser corruptas ou sonegar, elas não vão escrever que vão fazer isso. Tá? Deixa eu passar. Bom, aí casos de planejamento tributário que temos aí, fica para vocês uma relação, essas são os mais comuns, né? E temos aí o caso das equipes especiais, que a nossa área de programação trabalha, que é a Lava Jato, CPI de futebol do ano passado, a Zelotes, né? O HERT, que é o Programa de Regularização Tributária, a E-Financeira, os acordos de multilateral de troca de informação, né? E o CRS, que é aquela troca de informações com 100 países. Pode passar, Solange, então.
O que nós estamos fazendo esse ano aí? Né? Nós estamos com os alertas do Simples, que já noticiamos para vocês. Tem a fraude com servidores públicos, nós estamos identificando, nós estamos com uma operação de fiscalização identificando servidores públicos corruptos, ou seja, servidores públicos que tenham recursos maiores do que os seus rendimentos permitem, né? O Panama Papers, fundos de pensão, né? Vocês estão vendo aí o que está acontecendo com os fundos de pensão, né? Nós identificamos várias operações com os fundos de pensão em que a aplicação do recurso numa empresa, a aplicação do recurso dos fundos de pensão de funcionários, principalmente de estatais, né? Que foram aparelhados, eles iam para empresas em que essa empresa recebia o recurso e ela devolvia esse recurso para o diretor do fundo, que decidiu pelo investimento, entendeu? Ele, por exemplo, largava um investimento de 200 milhões numa empresa que estava quebrada ou que não seria o caso do fundo investir naquela empresa. Porque um fundo de previdência privada, ele tem que ter um conjunto de investimentos mais... A maior parte dos investimentos deles tem que ser mais conservadores, porque você está falando, é uma parcela de recursos que vai garantir a aposentadoria de determinadas pessoas. Quando você começa a fazer investimentos temerários, você acaba erodindo esses recursos, né? E isso aconteceu nos fundos de previdência. Então, nós estamos identificando quem são os diretores que se beneficiaram disso daí. Imóveis no exterior, né? Já divulgamos isso também, a Calicut, né? Que envolve lá o pessoal do Rio. A Greenfield, né, que envolve aí a nossa maior casa que a gente está tendo aí para trabalho, que envolve uma série de pessoas que receberam dinheiro, a Cui Bono, né, e algumas outras operações ainda que estão sendo desenhadas ainda, tá, que ainda não foram nomeadas. O FAT, que é essa informação que nós temos, que troca de informações com os Estados Unidos, né, entre a Receita Federal do Brasil e o IRS americano, né, pode passar. A Lava Jato não está no planejamento, ela está lá na fiscalização. Note que essa estrutura aí é que está planejando. Então, assim, quando eu for fazer o balanço da fiscalização do ano que vem, algumas coisas que estão aí já vão começar a aparecer com resultado lá no final do ano, além da Lava Jato. Tá? Vocês podem levar isso para a reunião do ano que vem, já me cobrar da gente isso daí. O Common Reporter Standard, né, o CRS, então é aquela troca de informações entre 113 países, vocês já conhecem essa informação, podemos passar adiante, tá? Pode passar. Aqui podemos adiante. E aí, então, agora chegamos na fiscalização. Tá? Então, nós tínhamos um monitoramento dos grandes contribuintes, que é uns 100 e poucos auditores e analistas que trabalham no Brasil todo, uma equipe de 350 auditores que trabalham com a base de informação para selecionar quem vai ser fiscalizado. E aí, esse produto... Esses dossiês de quem sonegou vão ser executados pela Coordenação Geral de Fiscalização. Pode passar. A Coordenação Geral de Fiscalização, ela é responsável pelo SPED, né? Pode passar, Solange. Então, tudo começou no SPED, começou assim. Nós, eu comecei trabalhando dessa forma. Assim como, eu não sei qual é a evolução que vocês tiveram nos trabalhos de vocês aí, de jornalistas, né? Mas imagino que antes dessas facilidades tecnológicas, vocês tinham que anotar tudo num bloco, correr para a redação, quem fosse mais rápido para correr e imprimir, tinha até uma cacopara em rotativa, esses negócios todos, né? Hoje eu vejo assim, que às vezes eu estou dando a coletiva e eu fico acompanhando que eu nem terminei a coletiva, já tá, a informação já está em alguns portais de notícia, né? Tão ágil que vocês são. No SPED, antes do SPED, as empresas e nós, por exemplo, nós íamos para uma empresa fiscalizar e eu pedia para ele a contabilidade. O cara trazia enormes livros encadernados, com formalismo gigantesco, carimbado, rotulado, assinado pelo diretor da empresa, pelo contador. Ia para a junta comercial, aquilo autenticava, voltava. Ia caminhonetes carregando aquilo. Quando tinha uma fiscalização que nós intimávamos o sujeito para apresentar, nós praticamente tínhamos que nos mudar para dentro da empresa, porque se o cara fosse trazer esse volume de documentos, era inviável para nós trabalharmos. E aí, quando nós pedíamos um documento, o cara tinha que se meter nesse negócio aí. Ou nós mesmos tínhamos que ir lá e botar, não raro, com luva, porque tinha rato no meio desse negócio. Aí, mais adiante, essas são fotografias nossas, né, de trabalhos que a gente vinha fazendo nas empresas, que a gente chegava na empresa e estava assim o negócio. Assim, ah, cadê o documento do pagamento tal? Aí o cara está lá. Aí, diz assim, agora segura na mão de Deus e vai, né? Tenta achar esse negócio lá dentro. Então, esse era o tipo... E, às vezes, se a empresa não achava... Ela podia ser autuada por nós, às vezes, de forma injusta, porque ela não conseguiu achar o documento, porque se perdeu lá, porque foi...
Então, esse tipo de risco acontecia, né? Então, nós começamos com os livros contábeis. Então, o que acontecia? Ainda que o sujeito fizesse em meio digital, tivesse lá um computador na empresa dele, ele tinha que imprimir, encadernar, levar depois para a assinatura do empresário, registrar na junta e depois ia para um arquivo morto. Isso é a realidade hoje na maioria dos países ainda. Países de primeira linha, né? O SPED, ele é algo revolucionário e ele começou aqui no Brasil. É a primeira iniciativa de tal monta, foi nós que começamos aqui no Brasil. Assim como o imposto de renda da pessoa física, essa é uma iniciativa genuinamente brasileira e que hoje todos os países vêm aqui saber como é que é, tratar essas informações para poder copiar essas informações dos outros países. A Europa continental, por exemplo, recentemente começou a ter alguma coisa. Países como México, Chile, outros países, eles têm só ainda a parte da nota fiscal, que eles chamam lá de fatura eletrônica. Pode passar, Sandy. Então, a partir desse monte de tecnologias, nós começamos, então, o SPED, ele entrou também nisso daí. Vamos passar. Então, o que é o SPED hoje? O SPED, ele é um mundo de relacionamento entre a Receita Federal, e nós almejamos de todos os fiscos, né, dos três níveis, com a sociedade. Então, nós não queremos mais nos relacionar com as empresas que não seja pelo SPED, ou seja, nós não queremos que as empresas tenham declarações, que elas tenham só relação com o SPED. Então, o SPED, ele é formado por 7 documentos fiscais, né, a nota fiscal consumidora eletrônica, a nota fiscal eletrônica, o manifesto de carga, né, MDF eletrônico, o conhecimento de transporte eletrônico, a nota fiscal de serviço eletrônico está em desenvolvimento, e 7 escriturações. A escrituração fiscal digital do ICMS e IPI, que as empresas apuram o ICMS e IPI, faz a demonstração desse tributo para os estados e para nós aqui, o IPI no caso da Receita Federal. A escrituração contábil digital, que é a contabilidade ela vem, não existe hoje contabilidade em papel, é tudo no SPED. A escrituração fiscal do ELALUR, que é a apuração do lucro real, a escrituração fiscal para nós, a das contribuições do PIS e da COFINS, né? O E-Social e o FD-REINF, que estão em construção e se iniciam no ano que vem. A E-Financeira, que é a nossa porta de relacionamento com os bancos, né? E aí vem as informações todas sobre movimentação bancária, sobre quem está movimentando conta bancária na E-Financeira. E depois disso, o SPED, então, uma integração que nós fazemos através de tecnologia de BI, com dados transnacionais e a partir do ReceitaNet BX também. Que é o ReceitaNet BX, para vocês terem uma ideia, vocês só enxergam, os contribuintes enxergam o ReceitaNet, que é aquele programa que ele manda para a Receita. O BX é a baixa, é o que nós usamos internamente na Receita. Tá, pode passar. Bom, então a nota fiscal eletrônica, o SPED começou com a nota fiscal eletrônica, né? Tudo via internet e extranet, né? Através de fora da internet, comunicações entre máquinas dos fiscos e da Receita, né? Pode passar. Hoje, a nota fiscal, eu tirei agora de manhã, às 9 horas da manhã, até hoje nós tínhamos 17 bilhões e 500 milhões de notas fiscais eletrônicas emitidas. Não há nenhum outro banco de dados tão grande quanto isso. Para vocês terem uma ideia, desde 2008, nós temos aí, hoje, uma média diária de 6,7 milhões de notas fiscais sendo emitidas eletronicamente. E vai aumentar muito mais com a nota fiscal de serviço que nós estamos implementando a partir do ano que vem. De tal forma que a cada segundo, 88 notas fiscais são emitidas. Então, ou seja, assim, um estalar de dedo, no país, 88 notas fiscais foram emitidas. E essas notas fiscais foram emitidas e, ao mesmo tempo, chegaram aqui para nós. Entendeu? Isso, no passado, o cara emitia um talonário e aquele ficava lá naquele montanho que vocês viram que nunca era acessado. Evidentemente, né, e a quantidade de emissores são tem 1.423 pessoas hoje emitindo nota fiscal eletrônica. Tá, pode passar. Para as empresas foi um grande negócio a nota fiscal eletrônica, porque no âmbito logística, né, ela tem menos cancelamento, não tem problema com papel, né, 2.000 notas durante a madrugada para abastecimento de loja, ou seja, tinha empresas que tinham que emitir talonários e talonários. Imagina uma empresa que vende pão, né, fabrica pão, que era a Wickbold, por exemplo. Ela fabricava, ela precisa distribuir rapidamente seus produtos, sob pena de se tornarem perecíveis. E ela precisava ter um volume de pessoas emitindo notas fiscais durante toda a madrugada,
para que os caminhões dela saíssem para abastecer os supermercados e padarias. Então, com a nota fiscal eletrônica, ela deixa um comando através de pedidos eletrônicos que chegam, e os caminhões saem, já estão com a nota fiscal, todas as nossas caixas já estão emitidas, e o caminhão só sai com uma cópia, né, com uma imagem da nota fiscal. Tudo isso sem e com a possibilidade de ele melhorar a gestão. Compliance tributário, ou seja, ele não tem mais perda de documentos físicos, né, o custo, né? E o controle físico, ou seja, ele consegue melhorar a competição, porque agora todo mundo entra no mesmo ambiente. Burocracia, de não ter que estar pedindo solicitação para os estados para emitir documentos fiscal. Menos obrigações acessórias, né, que é o trabalho que a Receita Federal, que nós temos trabalhado na parte de simplificação de documentos. Né? Pode passar. Então, hoje, uma empresa, por exemplo, ela tinha lá no varejo, ela ia desfazer uma venda de uma nota, por exemplo, com 9 itens, né? Hoje ela pode ter uma nota com 50 itens, né? Ela tinha que manter um arquivo morto, esse é um caso real de uma empresa que nós pegamos, que fabrica medicamentos e distribui medicamentos. Ela tinha que manter um arquivo morto com 1.200 metros quadrados para organizar suas notas fiscais, né? Hoje ela guarda isso num storage, né? Milhares de bobinas de papel para emitir aqueles cupomzinhos fiscal, isso ela não precisa mais ter, né? Tempo de embarque, ela gastava muito tempo para embarcar, porque demorava para emitir nossas fiscais, hoje ela faz isso com prazo reduzido. Então, isso tudo, quer dizer, uma solução tributária simplificou a vida das empresas no Brasil todo, e a gente não quer parar por aí, a gente quer simplificar ainda mais, a gente quer fazer com que essas coisas sejam cada vez mais intuitivas para as empresas, né? O SPED em números, né? Em 2016, 24.498.019 declarações do SPED, informações, escriturações do SPED, não estou falando de notas fiscais aqui, só das escriturações, foram transmitidas para os bancos de dados da Receita. Esse conjunto de informação que eu falei para vocês, que faz com que a gente consiga ter uma visão e juntar os pontos, às vezes, que antes não se conseguia juntar. Tá? Pode passar. Então, tem uma série de outras aplicações do SPED, ou seja, o SPED, além de se transformar numa solução tributária, a gente consegue resolver problemas de outras, de governo, por exemplo, né? Como uma central de balanços, que é para as empresas SAs que querem publicar, nós estamos trabalhando com isso. O RECOF do SPED, para as empresas que fazem exportação. O FIES, né? O E-Social, para melhor controle do FIES. O cartão reforma, que o governo usava para fazer um benefício para as famílias poder fazer reforma de suas casas, então nós cruzávamos isso com a nota fiscal para evitar fraudes, entendeu? De pessoas que às vezes queriam só receber o dinheiro da reforma e não fazia reforma. O IFOCONV, o Ministério do Planejamento, o RENAV, do DENATRAN. Então, uma série de controles de pedágios, né, e aplicativos móveis agora que a gente está colocando no SPED. Pode passar. Aqui vamos passar os setores sensíveis, aqui a gente vai falar depois em outra oportunidade com vocês. Só para dizer para vocês, pode passar os três slides seguintes, pode passar também os cigarros. Tá? Nós temos alguns setores que a gente identifica eles com maior dificuldade de pagar tributo. Né? Então, assim, por exemplo, então, para esses setores nós temos um grupo de auditores que é especializado, às vezes auditores que já trabalharam nesse segmento e que conhecem tudo esse segmento. Atualmente, nós estamos controlando os setores de bebida, cigarro e papel imune. Tá? Papel imune porque tem muito desvio de papel, né, que é importado ou fabricado e que diz que seria para aplicação de jornais, livros e periódicos e aplicado para outras coisas que não teriam imunidade. No cigarro, vocês viram agora recentemente, tivemos aí várias operações, vamos ter mais uma agora daqui uns dias, vocês vão ver aí, que vamos prender até pessoas em relação a isso, que é pessoas que fábricas clandestinas que falsificam, vejam vocês, cigarros do Paraguai. Né? Que ponto nós chegamos, né? São falsificando produção do Paraguai, aqui no Brasil. Marcas do Paraguai são falsificando aqui. Para vender aqui, obviamente. Tá. Chegamos no limite da... Não, na verdade é o seguinte, como nós temos um controle junto com a Anvisa, a gente não autoriza marcas nacionais, né? E as duas grandes fabricantes de cigarro, elas têm um controle dos pontos de vendas para ver se o cigarro dela não está sendo falsificado, porque eles têm funcionários deles que vão nos pontos de venda, porque tem uma questão de risco de saúde também, né? Tu não sabe o que tem dentro daquele cigarro lá, então o cigarro pelo menos faz mal,
mas os das grandes, pelo menos, ele passa por algum tipo de controle da Anvisa. Esses falsificados, o que, é que eles fazem? Então, como ele não consegue colocar o cigarro, ele não consegue autorização para produzir, porque nós não concedemos, a Anvisa também não, e tem cigarro paraguaio que entra no Brasil, ele faz uma embalagem igual e começa a vender como se fosse o cigarro paraguaio, e vender em praças. Aí vocês vão andar aí na beira de uma rodoviária, em algum lugar, um grande centro onde tem pessoas, vocês vão ver lá uns caras com umas banquinhas lá, vendendo aquilo ali. Existe uma estrutura... Durante muito tempo se cobrava da Receita, porque vocês não aprendem aquilo ali. Nós vimos já trabalhando, agora estão aparecendo os resultados, nós trabalhamos junto com a nossa área de inteligência para verificar qual é a linha de suprimento, onde é que está o financiamento desse recurso. E começamos a identificar, assim, sujeito que tem... Eles alugam uma fazenda no interior de São Paulo, né, montam, e as pessoas começam, a gente começa a monitorar caminhões entrando e caminhões saindo, que é cigarro paraguaio sendo falsificado no Brasil. Assim, né, o cúmulo da chinelagem, né, a gente diria lá no sul. Lá, né. Vamos lá. A malha PF. A malha PF, ela é o maior exemplo, eu diria, do mundo, de conformidade tributária. Por que isso? Porque nós, a Receita, de uns anos para cá, acho que mais de 10 anos, nós começamos a divulgar para todo mundo se ele está em malha ou não. Então, o sujeito, se ele está em malha, se ele cometeu algum deslize na declaração dele, a gente chega para ele e diz para ele, olha, você, o comportamento que nós esperávamos, os dados que nós temos das suas, de pessoas que se relacionaram com vocês, indicam determinada situação. E você declarou Y. A gente deixa isso disponível para que ele possa se corrigir. O gráfico aí, ele mostra que a autorregularização, ela é hoje muito mais relevante do que as próprias autuações que a Receita Federal faz na malha. Em termos de quantidade, por exemplo, nós tivemos anos, em 2014, que 1 milhão e 200 mil pessoas corrigiram a sua declaração de pessoa física depois de terem entregues para a Receita, para não serem autuadas. Enquanto que as autuações, por exemplo, em 2016, foram pouco mais de 230 mil pessoas. Então, a Receita é muito mais orientativa na malha do que repressiva. E em termos de quantidade, de valores, né? Tela seguinte, por favor. Aí a coisa é um pouco diferente, porque daí, como nós concentramos esforço naqueles que têm mais resultado, as autuações são em valor mais alto. Pode passar. A outra questão que foi falada com vocês essa semana passada, foi a questão do FAP, das fiscalizações de alta performance. Né? É uma espécie de malha da PJ 2.0, o que nós estamos pensando e já estamos executando. Esse trabalho, ele envolve... Pode passar. Ele envolve, então, mais um clique, por favor. Ele se concentra, basicamente, se nós tínhamos uma estratégia de planejamento, como falamos, para os grandes, o FAP, a gente se concentra mais nos pequenos e naquelas infrações massivas praticadas por contribuintes médios. Pode passar. Então, qual é o objetivo dela? Assim como na malha PF, é induzir o contribuinte à autorregularização. Primeiro, a gente alerta ele, dá um prazo para ele se corrigir. E nesse caso, qual é a grande vantagem? Como nós identificamos todo mundo que praticou a infração, passado lá 90 dias, ele não se autorregularizar, ele vai ser, então, objeto de autuação massiva pela Receita. Já fizemos já duas operações em relação a isso, bem relevantes, que foram noticiadas por nós aqui. Pode passar. Excelente, pode passar aí. Então, o fluxo da malha PJ é esse, assim, ou seja, nós temos um grupo de auditores que estabelece uma operação, ele cria um formulário. A gente passa por um outro grupo que faz a triagem dessas operações e vamos analisar quais são as operações que são viáveis, ou seja, como a gente está tratando de um volume de informação, a gente tem que ter todo um conservadorismo de não errar a mão, né? Porque uma bobagem feita milhares de vezes, ela gera um pânico. Então, a gente tem um cuidado grande nessa terceira etapa. Depois é desenvolvida a operação, um auditor, um conjunto de auditores, ele vai fazer testes para verificar aderências e falhas no processo. Fechada essa parte, ele vai então mandar os avisos de autorregularização para as empresas. Aguardamos um prazo e começamos então a deflagrar uma operação nacional. Pode passar. Já divulgamos para vocês as duas primeiras, né, que foi a do Gil Hatt e a do Falso Simples, né, que envolvia aí um pouco mais de 20 mil empresas. Estamos agora com uma terceira sendo desenhada, que é a questão da DIRF-DARF, ou seja, empresas que falsamente
fazem uma DIRF para ninguém ficar em malha, mas não recolhem um imposto relativo a essa DIRF. Então, nós já identificamos aí 4 mil empresas e vamos ter uns 200 milhões de autuação em relação a essas empresas aí. Pode passar. A COFINS, então, ela está trabalhando já está em andamento, algumas operações que se confundem com aquelas que você viu lá na COPS. Né? Por exemplo, fundos de pensão, vícios, né, que envolve a questão lá do Sicoob, a Lava Jato, a Zelotes, a Ararat, né, do futebol, a Calicut e a do Inovar Alto. Operações com fraudes em títulos públicos, né? Essa semana foi um empresário preso em São Paulo, né, em relação a essa operação, a operação Panama Papers, né, e repatriação, auditoria de estoques de prejuízos fiscais, as noteiras, né, que são empresas que só existem para emitir nota, que estão, a operação Lava Jato nos mostrou isso, que para as empreiteiras pagarem propina, elas precisavam de uma nota fiscal fria, uma nota fiscal ideologicamente falsa. Então, ali nós começamos a identificar um comportamento que nos permitiu identificar quem são as empresas noteiras, ou seja, empresas que só existem para emitir notas ideologicamente falsas. Identificamos aí 5 mil empresas no Brasil e estamos agora fazendo um processo de exclusão dessas empresas para que elas não possam mais emitir nota fiscal. E os alertas do Simples em parceria com os estados e municípios. Pode passar. Operações especiais da fiscalização. Nós temos as operações especiais em que nós coordenamos aqui pela COFINS, pela Coordenação Geral de Fiscalização. Nos últimos anos, né, vocês podem ver ali, ó, de 2013 para cá, nós vimos com uma média ali de... Nosso maior ano foi em 2009, nós estávamos com 641 ações fiscais coordenadas aqui pela fiscalização. 2013 com 510, em 2016 com 829 ações fiscais. Basicamente Lava Jato, né? Tá. Coordenada por aqui. Pode passar? É. E aí alguns números da fiscalização, né? Por exemplo, os lançamentos médios da fiscalização. Chegamos em 2013 com o maior lançamento da história nossa, com 180 bilhões de reais, que foi o lançamento em que nós culminamos os lançamentos de planejamento tributário abusivo, por isso esse valor alto. 2016 chegamos em 120 bilhões, pode passar. Se nós olharmos um período em que nós fizemos a mudança de comportamento para lançar os planejamentos tributários, né, entre 2009 e 2012, quando nós começamos a enfrentar os planejamentos tributários, as autuações começaram a correr a partir de 2013, nós temos aí 48% a mais de autuações pela fiscalização no mesmo período, o que mostra assim, o acerto da fiscalização em autuar essas infrações dos grandes contribuintes. Né? Aqui, como é que se comporta um contribuinte depois de autuado, né? Em termos de valores, apenas 1,37% é pago e em termos de quantidade, 30%, ou seja, os contribuintes menores, ou os valores menores são proporcionalmente mais pagos. E isso só piora com esses refis e PRT da vida, entendeu? Porque o sujeito, ele espera, então, ele tem uma tendência, não que ele não pague, não que ele abandone, ele vai ficar discutindo isso na DRJ, no CARF, depois no Judiciário, porque ele sabe que durante o caminho ele tem a suspeita, né, de que vá surgir algum parcelamento que vá reduzir multa e propostas de zerar multa, zerar juros, aí, quase que como o Carnaval e Papai Noel, né, quase todo ano está aparecendo uma coisa desse tipo, aí, infelizmente, para o nosso país, tá? Aqui uma questão em relação aos grandes contribuintes, né, que nós publicamos lá no nosso plano anual de fiscalização, que é a participação, nessa última coluna, a participação dos grandes contribuintes nas autuações da fiscalização. Se vocês ainda lembram, eu falei que os grandes contribuintes correspondem a 61% da arrecadação. E na fiscalização, a participação deles nas autuações é maior, ó, chegando a ano que foi 83%, em 2015 75%, no ano passado 68%. Ou seja, a fiscalização da Receita, ela concentra os seus recursos em autuar os maiores, muito mais os maiores do que os pequenos. Tá? Pode passar. Aqui o lançamento médio por auditor, ou seja, cada auditor que atua na fiscalização, ele recupera por ano 51 milhões de reais em 2016, em 2013 chegou a 59, né? E quando nós começamos a trabalhar mudar a forma de trabalhar, lá em 2008, um auditor da Receita, ele lançava em média 16,3 milhões de reais.
com essa mudança de um enfoque mais forte no planejamento tributário abusivo, de trabalhar com mais informações para que os auditores lancem aquilo que tem mais relevância, nós conseguimos elevar, então, esse resultado médio por auditor. Pode passar. E aí o grau de aderência, do que a gente lança, o que o CARF mantém, né? Eu peguei aqui os anos mais antigos, aqui 2011, 12 e 13, vocês vão observar que o que é julgado improcedente, por exemplo, 2011, foi 15% em termos de valor e 3% em termos de quantidade de processo. Ou seja, aquilo que 85% das autuações da Receita, da fiscalização da Receita, foram feitas em 2011, foram mantidas. Tá? Ainda tem coisas de 2011 sendo julgadas, né? Assim como 2012, 2013. E percebam vocês que o valor lançado ele é mais exonerado que a quantidade de processo. Por que isso? Porque no valor é onde estão as grandes empresas e elas têm toda uma estrutura muito forte de consultores e de grandes expoentes do direito tributário que vão lá no CARF fazer defesa. Então, normalmente são pessoas que escrevem os livros que todos nós estudamos direito tributário e vão lá fazer sustentação oral no CARF. Nós já tivemos um caso no CARF, em que nós, na fiscalização, um auditor nosso citou um jurista, né, um doutrinador de direito tributário, no auto de infração, e a empresa contratou ele para fazer, esse jurista, para fazer a defesa dele no CARF. Pegou um avião, trouxe o cara de São Paulo para cá, um jatinho, o cara foi até o CARF e falou exatamente o contrário que estava no livro dele. E aí nós, né, o procurador da Fazenda Nacional que estava fazendo a sustentação oral, que na época era o Paulo Riscado, que coordenava essa atividade lá, ele disse assim, pô, mas aqui no seu livro está escrito dessa forma. Eu disse assim, não, mas eu vou mudar o livro. Então eu passei a orientar os auditores nossos da fiscalização que só citem doutrinadores mortos, né, para que a gente não tenha mais esse risco na fiscalização, justamente, tá? Então assim, porque a gente viu que o pessoal às vezes muda de opinião no meio do caminho. Tá, pode passar. Oi? Pode passar também. No CARF. É o grau de aderência em toda a instância administrativa, que por sinal termina com o CARF. E o judicial? É. O judicial a gente não tem a medição completa aqui, entendeu? É assim. Mas assim, ó, o que nós temos visto nos casos de planejamento tributário é que às vezes o CARF ele é mais restritivo do que o judiciário. O judiciário, às vezes, ele é mais, ele mantém com talvez porque já esteja acostumado com os argumentos de direito penal, por exemplo, da questão das circunstâncias, da questão do conjunto probatório, o judiciário, às vezes, mantém com uma maior facilidade os nossos lançamentos do que o CARF. Tá? É muito raro o Poder Judiciário reverter uma decisão que foi favorável a nós no judiciário. Na verdade, o que os caras fazem é ganhar tempo mesmo por conta dos refis da vida. E aí, geralmente, quando eles vão para o judiciário, depois que esgotou o CARF? Sim, eles vão para o judiciário sempre quando esgota o CARF, ou seja, é uma jabuticaba brasileira. Né? Nos outros países não é assim. Nos outros países, como Estados Unidos, a Europa continental, Portugal, até países assim, mais pobres, como da África, por exemplo, existe um contencioso administrativo que olha as questões de formalidade do lançamento, as questões de fato, que a gente chama, de formalidade de fato. Aí, quando é julgado isso numa primeira instância, por exemplo, a segunda instância já vai para um tribunal, no caso, no Brasil, seria um tribunal federal, um regional federal, que julgaria dessas questões de legalidade, questões de fato e de legalidade. Né? Ou, em alguns países, isso já vai direto para um tribunal superior, que seria, no nosso caso, o STJ, que não analisa mais questões de fato, mas só questões de legalidade. O que nós fazemos no Brasil? No Brasil, nós temos todo um percurso, que começa com DRJ, depois CARF, e todos os recursos inerentes a esse contencioso, que leva, em média, uns 7 anos. E aí o sujeito, uma vez que ele perdeu, que foi mantido no CARF... Leva 7 anos? 7 anos. Percurso administrativo, em média, leva 7 anos. Aí ele vai para o judiciário e começa a rediscutir tudo de novo, lá com o juiz da primeira instância. Até chegar, até esgotar isso, até transitar em julgado, o tempo médio calculado pela Fundação Getúlio Vargas é de 9 anos e 6 meses. Observem vocês que em 16 anos, olhem para trás aí quantos refis a gente teve. Então, é um modelo que favorece muito a impunidade tributária. É 7 anos. Não. Isso. Tá?
Bom, aí é só dar notícia para vocês do plano nova fiscalização que está lá, fazer uma propaganda que a gente publica lá. Vocês podem consultar isso, fica tendo os anos anteriores também, né? A gente faz 3 anos que a gente tem publicado isso, que é uma forma de vocês verem o que nós estamos fazendo, o que vai ser feito, quais são as nossas expectativas, né? Então, lá a gente diz algumas coisas que a gente já falou agora aqui, né? Pode passar, Suzana. Solange, perdão. Então, o grau de aderência, o valor médio lançado por auditor, pode passar, tá? Né? Continua aí, pode, vamos, tudo do plano, a nossa expectativa de crédito tributário lançado, né? Pode passar, pode ir. E aí aqui é a estratégia de comunicação que a gente faz, né? Com, que a gente tem uma conversa com vocês e tal. E aí são notícias que saem, né? Por exemplo, do plano anual de fiscalização, pode passar, vai dando cliques aí. Né? Eu procurei botar um de cada um dos jornais aí de vocês aí para não ficar, pode dando cliques aí, pode dando, para não ser... Algumas coisas chamam a atenção para nós, assim, pode passar adiante, acho que está no próximo aí. Quer ver que foi a... Essa última aqui, ó, que não é uma, de um grande jornal, mas é uma empresa de contabilidade, né, e empresas, perguntando para os seus clientes, né, falando sobre o uso da escrituração contábil digital na Operação Lava Jato, né. Entendeu? Assim, o pessoal conhece, já sabendo como é que a gente trabalha, já começa a passar essa informação, quer dizer, os contadores passando essas informações para outros contadores, né? Sendo no jornal contábil isso, né? Tá? Pode passar também. E, para finalizar, então, a paciência de vocês, a gente teve esse ano uma CPI do Senado em que perguntava para nós assim, como é que a Receita Federal não identificou esses bilhões aí de Lava Jato, por que passou tanto de recurso para um lado e para o outro, né? Aí eu fui lá e a nossa resposta foi a seguinte, isso só foi identificado porque nós rastreamos o dinheiro, nós somos atrás disso. E aí nós recuperamos aí um depoimento desse executivo da Odebrecht, chama Luiz Eduardo da Rocha Soares. Ele era o responsável no setor de propinas, lá, que cuidava da identificação dos bancos nos paraísos fiscais, onde as contas de offshore eram abertas, né? E ele foi prestar depoimento para o ministro do TSE, o Herman Benjamin, que foi aquele relator daquela ação que depois voltou atrás, né? A ação que julgou a questão da chapa aquela, do presidente eleito, né? E a presidente eleita em 2014, né? Perdão. E aí ele fala, esse aqui é uma parte do trabalho, do depoimento dele que ele tira aqui, que ele fala o seguinte, ó, em relação ao Brasil, em relação aos outros países, né, a pergunta do ministro foi, por que vocês fizeram essas operações fora do país? Né? Aí ele fala que em relação ao Brasil, em relação aos outros países, eu acho que o Brasil teria tudo para ser um dos países com o melhor controle do mundo. Nós temos a melhor Receita Federal do mundo, ou seja, o cara é especialista em sonegar. Então, assim, não existe no mundo um lugar que tenha um sistema da Receita Federal de controles que existe aqui, ao contrário de outros países. Essa foi a razão porque o Odebrecht botava o sistema dela lá fora e fazia as operações em dupla camada lá fora. Evidentemente que as coisas começam a ficar um pouco mais complicadas a partir do ano que vem, quando a gente começa a trocar informações com os outros 113 países. Aí aquilo que nós já tínhamos, que ele identificava, nós vamos ter com 113 países. Pode ser que, então, que essa explicação se amplie para outros países agora, mas até naquele momento ali, ele fala assim, ó, nós tínhamos que sair do Brasil, fazer essas operações não ocorriam no Brasil, né? Embora a propina fosse gerada aqui, eu tinha que transferir ela para fora, transferia para mim, para uma empresa nossa lá fora, e lá que eu operava isso, porque no Brasil a Receita Federal conseguiria identificar. Então eu fazia isso em outros países, países de primeira linha, em que a Receita Federal desses países não consegue identificar, não. Entendeu? Eu agradeço aí a vocês que ficaram até agora aí, tá? E saiu, pediu para avisar que porque o presidente da Caixa está aqui. Aham. E aí puxaram a portaria, vão lá na portaria esperando ele. Ah, a gente podia ter feito mais em outra oportunidade, então, se vocês quisessem. Então tá. Sempre assim. Mas assim, ó, qualquer coisa, se vocês tiverem alguma dúvida adicional, alguma coisa assim, procure a nossa Ascom aí, né? E a gente conversa quando vocês precisarem. Também, né, pode ser, acho que a gente... Ah, tá. Passo o link, né?
Tá? Então tá, um prazer e obrigado pela paciência de vocês. Tá? Isso aí foi feito especialmente para vocês mesmo, né? Para vocês terem uma noção geral de como é que funciona. Espero que tenha sido agradável para vocês aí e uma compreensão boa do que a gente faz aqui na Receita, tá bom? Valeu, um abraço para todos aí, boa resto de sexta-feira. Então.